Polícia Militar cumpre mandado de reintegração de posse de um edifício particular na rua Florêncio de Abreu, no centro de São Paulo. As famílias viviam no prédio desde 2006. O prédio de 13 andares tem 52 apartamentos e estava lotado quando a Polícia Militar e o oficial de justiça chegaram nesta manhã. Aí o oficial chegou por volta de 8 horas. Ele e o bombeiro, chamaram o bombeiro, mandaram abrir a parte de baixo, jogaram os pertences dos moradores que moravam no salão, tudo na rua, né? E falou que se a gente não saísse, que eles iriam soltar bomba na gente, né? No começo, nós chegamos às 6 da manhã e houve uma certa resistência, eles não queriam desocupar o prédio. E houve a necessidade de arrombamento, né, com o apoio do Corpo de Bombeiros. Num desses momentos, um dos moradores tentou impedir o trabalho do Corpo dos Bombeiros, foi detido, foi conduzido ao distrito policial. Lá ele foi autuado por exercício arbitrário das próprias razões e depois foi liberado. A desocupação teve início às 8 da manhã e parte da rua Florêncio de Abreu, no centro, ficou interditada durante todo o dia. Muitos pedestres se irritaram com o bloqueio. As famílias viviam aqui desde novembro de 2006. E apesar de todo esse tempo, quase 7 anos nas mãos do sem-teto, o governo descartou a possibilidade de declarar o prédio como habitação de interesse social, porque o dono do imóvel conseguiu na justiça o direito de reintegração de posse. Mas agora, o problema é que muita gente reclama que não tem para onde ir. Eu ainda vou procurar. Não. Tem casa de parente, pai? Não, minha família mora na Bahia. Dona Maria de Fátima morou no prédio invadido por 5 anos. Ganha um salário mínimo como auxiliar de limpeza e diz que não sabe onde vai passar a noite. Ah, agora não sei. Pra rua, viver na calçada aí, né? Fazer o quê, né? Até sair um bolso aluguel pra gente, pra todos. Seu Rubens, coordenador da Frente Comunitária e Cidadania, mostra os documentos de contatos com os 3 níveis de governo para que as famílias daqui entrassem em filas de programas de habitação. Segundo ele, muitas não vão receber nem sequer o auxílio emergencial da prefeitura de R$ 900. Passarão a ser moradores de ruas, né? Porque estamos esperando um atendimento do governo municipal, do governo do estado de São Paulo e do governo federal. Durante a desocupação, alguns moradores reclamaram ainda do sumiço de alguns pertences. Os trabalhadores chegam agora para dentro de casa, chega lá, a corrente estourada, os pertences que eles suaram para comprar já não estão mais, entendeu? E agora, quem vai dar conta do recado? Onde estão esses pertences? Só Deus sabe. Toda a mobília de todos os apartamentos estão sendo retiradas na presença dos moradores. Se houver alguma queixa em relação a isso daí, a pessoa pode ir ao distrito policial, registrar o boletim de ocorrência de furto, né, aquilo que lhe compete o direito, e caberá à Polícia Civil investigar o fato aí. A Secretaria Municipal da Habitação afirma que cadastrou 247 famílias para receberem unidades definitivas nos próximos 4 anos.